aí, meus amores, gostaram do passo a passo de hoje? Espero que sim. Muito, muito obrigada. Que Deus abençoe cada um de vocês. E ó, se não é inscrito no canal, se inscreve e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. E meus amores, deixa meu joinha aí. Pessoal, eu fiz como uma passadeira, né, para estar usando no chão, na beirada da cama, mas vocês podem usar também como caminho de mesa. Obrigada, meus amores. Beijos, beijos e até o próximo vídeo.